A beleza das coisas está em descobri-las. A cada dia. Como a lagarta que clarividente se abre em borboleta porque não abriga outra forma senão renascer. A cada dia. A beleza das coisas está em aclará-las, porque é preciso se lançar em peito aberto e se dedicar à vida. A cada dia. A beleza das coisas está em se conhecer, em se despertar, em se desvelar a cada dia.